Olá pessoal, meu nome é Mariana e hoje a gente vai aprender sobre administração pública indireta. Na aula de hoje eu vou continuar falando sobre autarquias e também já falar sobre fundações. Pessoal, no que se refere às autarquias, que são pessoas jurídicas de direito público, o controle judicial feito é amplo em relação tanto à legitimidade quanto à legalidade dos atos praticados por essa autarquia. E a competência para processar e julgar as autarquias é bem fácil. Caso a autarquia seja uma autarquia federal, a competência será da Justiça Federal. E caso seja uma autarquia estadual ou municipal, será da Justiça Estadual. Agora, gente, no que se refere aos conflitos entre as pessoas que trabalham nessa autarquia, caso a relação seja seletista, caso o vínculo das pessoas que trabalham seja seletista, os conflitos serão dirimidos na Justiça do Trabalho. Caso o vínculo seja estatutário, os conflitos serão dirimidos na Justiça Comum, seja federal ou estadual. Pessoal, as autarquias elas também possuem certos privilégios. Em processo civil, vocês vão ver que a fazenda pública nos processos possuem certos privilégios e as autarquias também possuem. Por exemplo, os prazos das autarquias para contestar e recorrer são dilatados. Para contestar, elas têm o prazo em quádruplo e para recorrer, o prazo em dobro. Elas também são isentas de recolher custas judiciais, elas não precisam fazer um depósito prévio para recorrer. E outro exemplo desses privilégios que têm as autarquias é que elas se submetem ao duplo grau de jurisdição obrigatório, ou seja, as autarquias se submetem ao duplo grau obrigatório, mas aqui existem duas exceções. Não haverá duplo grau obrigatório em dois casos. Caso a decisão seja abaixo de 60 salários mínimos, não precisará haver o duplo grau, ou caso a decisão se fundamente em súmula ou jurisprudência do STF. Então, nesses dois casos, não haverá duplo grau obrigatório. Pessoal, eu vou falar um pouquinho agora e fiquem tranquilos que depois eu vou retomar essa matéria quando a gente for falar sobre terceiro setor e serviços públicos. Vou falar um pouquinho sobre agências executivas e agências reguladoras. Agências executivas e agências reguladoras nada mais são do que autarquias. No entanto, gente, são autarquias com características especiais. No que se refere às agências executivas, são autarquias que assinaram contratos de gestão. O que é um contrato de gestão, pessoal? É um contrato que a autarquia assina com o poder público visando ter maior autonomia, seja autonomia financeira, seja administrativa. E essa maior autonomia virá através desse contrato e a autarquia, em contrapartida, deverá cumprir metas estabelecidas nesse mesmo contrato de gestão dentro de prazos também estabelecidos. Então, pessoal, uma agência executiva é o nome dado à autarquia que assinou um contrato de gestão. É muito fácil. Em relação às agências reguladoras, são as autarquias que possuem um regime especial. São autarquias sob regime especial, ou seja, são autarquias que possuem características peculiares. Um exemplo disso, gente, uma autarquia comum, como eu já falei para vocês, os dirigentes não possuem estabilidade. Eles podem ser mandados embora a qualquer momento. Já numa agência reguladora, esses dirigentes, eles têm mandato fixo, eles têm prazo, então eles não podem ser demitidos a qualquer momento.
Esse é um dos exemplos de uma característica peculiar da autarquia. Exemplos de agências reguladoras são a Anatel, a ANEEL e temos várias outras. Então, fiquem tranquilos que a gente vai estudar isso mais tarde. Então, agências executivas são autarquias que assinaram contratos de gestão e agências reguladoras são autarquias sob regime especial. Sobre autarquias, é isso que eu tinha para falar para vocês. Agora a gente vai começar a matéria de fundações. Pessoal, como vocês devem saber, as fundações, elas derivam do direito privado. Elas derivam lá do direito civil. E elas possuem três características fundamentais. As fundações, elas precisam ter o instituidor, aquele que vai instituir, que vai dotar o patrimônio para que ele tenha uma finalidade específica. A segunda característica é que a fundação ela deve obedecer a um interesse geral, a um interesse social para ser criada. E também a terceira característica é que uma fundação não pode ter fins lucrativos. Isso é básico, matéria básica de fundações lá do direito civil. Aqui, pessoal, aqui no direito público, a fundação, ela mantém essas características básicas. No entanto, o que vai diferenciar uma fundação privada de uma fundação pública é a pessoa do instituidor. Enquanto lá na fundação privada o instituidor é uma pessoa física ou uma pessoa jurídica de direito privado, aqui no direito público, nas fundações públicas, o instituidor é uma pessoa política. Além disso, o patrimônio, né, os bens, serão públicos, então serão verbas públicas, patrimônio público, que será dotado para a instituição de uma fundação pública. Aqui, gente, então a gente pode sintetizar que uma fundação pública é a personificação de um patrimônio público, ou seja, é um patrimônio público que adquirirá personalidade jurídica. Vamos dar exemplos de fundação? A gente tem a FUNAI, o IBGE. São exemplos básicos também que caem na sua prova. Porém, aqui está o X da questão. Eu disse para vocês que a fundação pública é a personificação de um patrimônio público, certo? Porém, essa personalidade jurídica que a fundação pública irá adquirir, ela poderá ser tanto de direito público quanto de direito privado, pessoal. Então, a gente pode ter uma fundação pública de direito público e uma fundação pública de direito privado. Caso a fundação pública tenha personalidade jurídica de direito público, ela se assemelhará com as autarquias. Tudo aquilo que a gente já aprendeu quando vimos a matéria sobre autarquias será aplicável às fundações públicas de direito público, inclusive a sua forma de criação, que será através de lei. Elas serão criadas por lei. Portanto, essas fundações públicas de direito público, elas se chamam fundações autárquicas ou autarquias fundacionais. Tanto faz. Elas são tão parecidas com as autarquias que são chamadas de fundações autárquicas ou autarquias fundacionais. A única diferença, de fato, bom, vocês podem me perguntar, se é tão parecido, por que existem dois nomes? A única diferença, de fato, entre as fundações e as autarquias é o seguinte: a fundação, como eu falei para vocês, é a personificação de um patrimônio. Já as autarquias, elas são criadas para prestar um serviço público. Então, no caso das autarquias, seria a personificação de um serviço público. Autarquias, personificação de um serviço público e fundações, personificação de um
patrimônio público. Caso, por outro lado, elas tenham personalidade jurídica de direito privado, elas se submeterão a um regime híbrido de direito público e de direito privado. Aqui, gente, é preciso fazer uma ressalva. Existe doutrina que não aceita a existência de fundações públicas de direito privado. O que que elas dizem pra gente? Primeiro que a Constituição, ela em nenhum momento descreveu a personalidade jurídica de uma fundação. Ela somente colocou lá no artigo 37, inciso 19, fundações públicas. Ponto. E também eles dizem que o fato de existir uma fundação pública de direito privado é apenas uma forma de burlar o regime jurídico público. Lembra, gente, quando a gente aprendeu o regime jurídico administrativo, nós vimos que a administração pública, ela está afeta aquilo que a lei permite. Ela só pode fazer aquilo que a lei permite, enquanto o privado, o direito privado, pode fazer tudo aquilo que a lei não proíba. Então, pessoal, trazendo aqui para a nossa matéria de fundações, caso a fundação seja de direito privado, vocês concordam comigo que ela teria um campo de atuação muito maior do que uma fundação pública de direito público. Por isso que os críticos falam que as fundações públicas de direito privado são apenas um meio para burlar o regime jurídico público. Muito bem, eu vou dar um exemplo para vocês de fundação pública de direito privado. Com certeza todo mundo conhece a Fundação Padre Anchieta, responsável pela TV Cultura e pela Rádio Cultura. É um exemplo clássico também de fundação pública de direito privado. Pessoal, a competência também para processar e julgar é bem fácil. Se for federal, será da Justiça Federal, e se for estadual e municipal, será da Justiça Comum. E por fim, para finalizar a aula de hoje, uma coisa muitíssimo importante que eu vou trazer para vocês. O STF já decidiu, e isso era uma coisa que era uma situação que causava muita discussão na doutrina. O STF já decidiu que a OAB, ela não é nem autarquia e nem fundação. Então, a OAB não é autarquia e não é fundação. O que é, então, a OAB? Gente, a OAB é uma entidade sui generis. Prestem atenção nessa nomenclatura. A OAB é uma entidade sui generis. E o que significa isso? Significa, gente, que a OAB, ela não faz parte da administração pública indireta. Ela não se vincula à administração pública, ela também não se subordina à administração pública. Os seus bens, o seu patrimônio, as suas verbas não são verbas públicas. Então, essas verbas, elas não precisam passar pelo crivo do Tribunal de Contas da União. Então, a OAB é uma entidade sui generis, ela não faz parte da administração pública indireta. Isso é muito importante para vocês saberem lá na prova de vocês, caso fale que a OAB é uma autarquia, uma fundação ou qualquer coisa que o valha, não acreditem, é uma entidade sui generis. Essa é a nomenclatura correta para definir o que é a OAB. E a aula de hoje termina por aqui. Na aula que vem a gente vai continuar falando sobre as entidades da administração pública indireta. Se você gostou, compartilhe e eu espero vocês na próxima aula.